Olá pessoal, tudo bem com vocês? Tudo na Santa Paz? Meus amores, eu vou fazer uma florzinha com vocês aqui. Eu ainda não tenho ela pronta, mas olha aqui, ó, como que é! A gente vai estar tá montando ela aqui e eu vou. Deixa Deixei uma partezinha aqui adiantada, e eu vou fazer com vocês aqui mais três pétalas O que, que a gente vai precisar, pessoal? É, tecido, né? O tecido que você tiver, tá, gente? Pode fazer com tecido de tricoline, pode fazer com tecido de oxford, é, malha, cetim, qualquer coisa, qualquer tecido você pode estar tá utilizando, tá bom? Um pedaço de feltro, agulha e linha, eu tô utilizando linha 10, tá? E um chaton, tá bom? Olha aqui, ó. Eu, vou, eu Depois eu vou ver qual que eu vou estar tá utilizando neles, tá? Mas você vai precisar de um chaton ou pérola também, né? Se você quiser colocar uma pérolazinha. Vamos ver aqui o que que nós vamos utilizar e o que que vai ficar melhor, tá bom? Tesoura, cola quente, gente. Nós vamos estar tá utilizando também, tá? Eu vou utilizar uma xuxinha, tá? Que a gente vai colocar ela aqui. E bora lá pro passo a passo. Eu quero também agradecer, pessoal, vocês, né, que já tá inscrito aqui no canal comigo, tá me acompanhando sempre. Muito obrigado pela tua presença aqui, tá? E que essa família nossa venha crescer mais e mais. Se você puder, né, tá ajudando, compartilhando aí com uma amiga, com, uma, com a tua tia, com a tua avó, com alguém que você conheça, né? E que queira estar tá fazendo isso aqui, iniciando também nesse trabalho, compartilha aí para nós, tá bom? E eu te agradeço muito, tá? Aqui, ó. Um beijinho, tá? No teu coração. Que Deus possa abençoar você cada dia mais. E você ainda que não faz parte, vem conosco. Vem pra mim pro nosso lado fazer parte, tá bom? Então, bora lá iniciar o nosso trabalhinho, gente. O que, que nós vamos utilizar, pessoal? Esse pedacinho aqui tem. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ele tem. Ó. Oito centímetros, olha aqui, ó, oito, oito centímetros e meio quadrado, tá? E você vai precisar de seis, seis pedaços do mesmo tamanho. O que que eu vou fazer aqui, gente? Olha aqui, super fácil, tá? Eu vou olhar o meu tecido aqui, ele parece que tem um pouquinho de brilho de um lado a mais. Eu vou fazer isso aqui, ó. Vou dobrar bem na pontinha aqui. Vou pegar essa pontinha aqui também, ó, e vou colocar aqui, ó. Vou pegar aqui a pontinha. Tá? Vou colocar as duas aqui, ó. Gente, muito fácil, tá? Aqui. Nós vamos colocar aqui. E eu vou fazer aqui, ó. Vou pegar aqui, ó. Você vai, olha aqui, ó, pega um pouquinho, tá? Não? Ó, deixa só um pedacinho, tá? E aqui a gente vai pegar, gente, ó, eu vou. Desse lado aqui, a gente vai costurar emendando aqui, ó. Eu não tô nem marcando com o alfinetinho, não. Aqui, ó. Um, dois. Três. Quatro. Cinco. E aqui você vai estar tá aqui, ó. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Tá vendo? Mas você dá os pontinhos aí que você achar que vai ficar melhorzinho, tá? O meu aqui deu onze pontinhos. E ele vai ficando assim, ó. Vamos fazer mais uma. Olha, meu tecido. Olha o brilho, gente, desse lado aqui. Então, eu vou utilizar desse lado para ficar bacana. De novo, aqui, ó. Pegar aqui. Tá? Olha. E aqui, gente, a gente vai estar tá cortando, ó. Deixa mais ou menos um centímetro, tá? Daqui e vou cortar aqui, ó. E é mais ou menos um centímetro daqui e um centímetro aqui, tá bom? Olha, se o teu tecido desfiar, gente, você corta e sela com o isqueiro, tá bom? Eu não sei se você já sabe, mas depois a gente vai estar tá explicando aqui. Você acende o isqueiro e passa. Aqui, ó. Minha agulha tá. Aqui, ó. vendo? Mais uma. Meu tecido desse lado. Aqui, ó. Tá vendo? É o lado que brilha mais, é esse aqui. Gente, é muito fácil e ela fica super bacana, tá? Olha. Você vai fazer, gente. Se o teu tecido for aquele tecido que escorrega bastante, é, pega o alfinetinho, tá? Pra você tá prendendo. Aqui, então. ó. Contando, pessoal, que tem que. A linha aqui, ó, ela tem que pegar o te... todos os tecidos, tá bom? Rapidinho, gente, você faz essa florzinha aqui. E o que dá para fazer a aplicação, eu vou fazer na xuxinha, mas você pode fazer para fazer aplicação em toalha de mesa, tá? Em no que você achar que deve, né? É um artesanato mais bonito aí porque artesanato é vida gente é muito gostoso estar tá fazendo tá o que, que eu faço aqui agora eu vou prender aqui ó tá nós vamos prender aqui ó e puxar tá puxei ó bem puxa bastante e eu vou puxar e vou dar um nózinho aqui ó vou dar meu arremate para não escapulir, tá? E agora eu vou cortar. Vou tirar aqui o um aqui, né? Olha, gente. Olha. Gente, olha como que fica maravilhosa, gente. Olha aqui. E você pode fazer também, gente, com duas camadinhas, tá? Você pode fazer com duas camadinhas, com tamanhos diferentes, colocando um por cima do outro, tá bom? O que, que eu vou fazer aqui, gente, olha. Eu cortei a minha linha, mas eu vou tá prendendo aqui, ó. Aqui, ó. Eu vou prender aqui, ó. Na beiradinha, olha aqui, ó. Deixa eu pegar que tá saindo fora, ó, na beiradinha, você vai fazer aqui, ó. Prende, porque, pessoal? Porque eu vou colar, né? Criança, gente. A gente não sabe se é criança que vai utilizar. E criança é o seguinte, elas têm um, um fôlego bem puxado, né? <laughs> Graças a Deus, criança saudável, é assim. E aí, você vai prender um pouquinho na, das laterais, assim, ó. Vai prendendo. E olha. E aqui, eu vou virar, ó. Pegar aqui assim, vou dar o acabamento. Dá uma. Presa, tá vendo? Aqui, olha. Gente, minha mão tá com creme. Resolvi fazer isso aqui rapidinho, já está escorregando. Pronto. O que que nós vamos fazer, gente? Olha aqui. Agora, o que eu vou colar aqui, ó? Tá vendo? Olha. Eu vou prender o meu feltro aqui, ó. ó. bora por aqui. Deixa eu tirar diminuiu ele porque ele tá muito grande. vamos colar aqui ó e uma dica também gente pode colar com olha colinha de silicone colinha de como que eu falo várias colas gente que a gente pega mil a que você se identificar melhor eu gosto da cola quente porque ela adere é rápido, né? As outras colinhas ela demora um pouquinho mais, né? Mas essa aqui ela cola rápido. E como não vai? Mas quando é um acabamento aí ó, agora olha, gente, olha como que fica. Olha aqui coisinha rápida e fica um precinho em conta, tá? Olha, você pode estar colocando aqui, ó. Tá vendo? Só que essa cor não combina muito, né? Então eu vou pôr uma branquinha, tá? Ó, vou pôr esse chatonzinho branco aqui. Coloquei gente pegou na minha mão. Então a gente vai colocar aqui, ó. E lembrando que quando para você colocar assim, essa cola tem que estar tá muito quente, tá, gente? Mas é muito. Essa aqui ela tá. por isso que eu esperei um pouquinho olha olha aí gente olha que lindo que lindo então pessoal é isso né a gente olha como é que ela ficou tá assim ó Tá? Você pode estar tá colocando tanto no bico de pato quanto no na presilha, no prendedor, na buchinha. Você pode fazer pode fazer também para ela dobradinha, né? Igual eu disse, é corta as pétalas menores, né? O mesma quantidade de pétalas, porém menores, e você vai fazer ela dobrada e vai colocar assim vai ficar também linda, maravilhosa, tá bom? E se você gostou Deixa aí aquele joinha, comenta, compartilha com a tua amiga, com a tua mãe, com a tua tia, com a tua avó, tá bom? Deus abençoe a tua vida, a tua casa e a tua família. Em nome do Senhor Jesus. Um beijo no coração e até o próximo vídeo.